comecei tocando bateria depois aí a percussão veio para minha vida assim naturalmente também e aí fiquei é, toquei muito na década de 90 com as bandas alternativas de Recife né e depois terminou que Recife foi uma grande faculdade assim muito boa que também me exportou para outros lugares outros, é, outros países então é, tive a oportunidade de rodar muito tempo, fazer várias turnês com a Orquestra Santa Massa, né, com o DJ Dolores e Orquestra Santa Massa, e de ser visto por outras bandas gringas, e a partir daí começou uma vida também fora do país. Assim. E depois disso eu fui morar no Rio de Janeiro, montei uma banda lá com Marcelo Uca, que é o Furto, né, que foi depois do, do Rapa, ele montou esse grupo e me chamou. A gente fez morou junto um tempo, fizemos um disco lançado pela Sony Music e tudo e depois a banda teve um fim e eu fiz em paralelo a isso o primeiro disco Dia Santo que foi um disco que eu fiz com um, um produtor chamado Chico Neves Chico eu já conheci ele já trabalhando no furto também ele produziu muita gente do cenário nacional tudo e depois agora mais recentemente eu, eu fiz o segundo disco que se chama Nord, que é o disco que eu estou divulgando agora que é essa, esse encontro do nordeste com com a Islândia, sabe? é o quente e frio, é o, o seco, o molhado, o sombrio, o ensolarado. Então essa, esse encontro geográfico que, é, ao mesmo tempo, eles são, são lugares muito diferentes, né? E por isso mesmo são complementares. Então fiquei com, eu fui, fui até a Islândia gravar tudo. Foi muito bom, uma experiência muito boa que é, veio aí esse esse Nordeste nórdico. É, eu tava eu, eu gravo desde criança então é, o estúdio para mim é um ambiente que é é como se fosse assim minha casa sabe eu, eu me sinto muito à vontade em estúdio então eu trabalhei também com muitos produtores maravilhosos assim que foi uma, um grande aprendizado né, de estar tá ali em contato com eles e fui aprendendo muita coisa assim no, na, na coisa oral mesmo né, de estar tá ali na presenciando é, eles trabalhando então foi a partir daí foi, foi crescendo foi as, as pessoas foram chamando também eu gosto muito de, de desafios também de né, de ir em busca do desconhecido né, de quem sabe através desse desconhecido é, achar reflexos da minha própria identidade eu acho que eu carrego de Recife essa liberdade artística né Recife também é uma, uma cidade portuária que é acostumada a receber gente do mundo inteiro né e eu aqui, eu tenho uma facilidade muito grande de, de dialogar com com as pessoas, com tanto daqui como de fora. Eu, eu gosto muito de estar tá de música, eu amo música, então para mim estar tá, seja cantando, tocando, produzindo, para mim é, é, é um dia maravilhoso. Então, são experiências que eu tive lá fora que também me deram um, um pouco de eu aprendi um pouco de, desse modo que eles fazem lá, juntando, trazendo para cá e junta com daqui, leva para lá. Então se transforma de um jeito diferente, né? É, a, a coisa da essência da música também, sabe de não ficar overprodução, não ficar com excesso, sabe? Eu gosto muito disso de poucos canais, tudo soando bem ali, as frequências todas, sabe, sem muita Muitos elementos, sabe? Lá na França foi onde eu mais gravei, eu gravei uns 17 discos lá. Então, tem só com o Souté e Le Joven, que é um grupo de lá, de Marseille, eu gravei cinco discos. Então, tem uma curiosidade interessante que eles gravam muitas coisas, muitos elementos num estúdio, e na hora de mixar, eles levantam a voz, um violão e mais alguma coisa. E quando eles acham que está suficiente, eles esquecem tudo que foi gravado antes, sabe? Então, esse é um processo que eu achei interessante também. O, o outro disco que eu recomendo a audição para quem for pesquisar chama-se Troublemakers, que foi um disco que eu gravei na Blue Note Records Americana com é, alguns músicos que tocaram com Miles Davis, com, sei lá, tem é um duo eletrônico francês de Arnaud Taïfer e Lionel Corsini. E foi uma experiência fantástica assim que muitas vezes eles pediam para gravar algo acelerado tic, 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 tic", e depois eles desaceleravam tudo assim para ficar tuc, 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 tuc". eu fiz pô, por que, que vocês não me pedem para tocar lento para já usar assim e eles não é porque é assim mesmo a coisa da produção já entrando aí sabe a coisa da manipulação do som já no estúdio então isso tudo você vai aprendendo vai né Vendo como funciona, assim, a, cada processo, cada produção. É, foram dois trabalhos que eu citaria, recomendaria. Gravei também com um grupo chamado Massilia Sound System, que foi o primeiro grupo francês que eu gravei, Que foi uma experiência incrível, assim. Eles faziam é, uma música por dia, sabe, no estúdio, então você tinha tempo aberto, assim, pra pensar no arranjo e foi como foi meu primeiro disco na França eu fiquei doido para gravar assim no primeiro dia Aí eles disseram, não não vamos gravar não vamos primeiro passar o som passava tudo deixava tudo o som passado para no dia seguinte você gravar e muitas vezes se, é, o estúdio permitia também se você tivesse uma ideia três quatro da manhã você ia lá todo mundo acordava para gravar naquela hora sabe na hora que quisesse assim. então foi uma experiência muito boa. Ah, gravei o disco da Paula Toller também, Cleito Clédi. Gravei. É, com a Vanessa da Mata. Gravei também. Poxa, tanta gente. Outro. É, gravei também com Seb Martel, que é um guitarrista francês. É, com Manu Mano Benegão, participaram do Furto. Gravei também. Com a Marisa Monte também, uma parceria que a gente fez com o Yuka, né? chamada de esterro, é, Elba Ramalho, ah, é um monte de Roberta Sá já gravei também. É, é um lugar que eu gosto muito a coisa da vivência no estúdio, que você está ali no outro mundo, né, o mundo dos sons, das cores. Então é, é ilimitado. Você vai gravando e vai descobrindo aquilo, é, como o som pode Pode falar mesmo, né? Uma, uma visão imagética da coisa assim. Tá sendo maravilhoso ver essa movimentação aqui sendo feita em Recife, né? Com a grande qualidade assim de equipamentos, de tudo, uma mega produção, né? Que tá sendo feito. E eu acompanhei de perto, assim, que trabalhei fazendo a trilha do da abertura do programa. Eu tô vendo o quanto de dedicação que todo mundo tá tendo para fazer uma coisa bonita e e aberta né para todo mundo tem tem uma diversidade muito grande acontecendo né entre artistas de, das mais variadas é, estruturas musicais né, tem gente que vai só com violão ou com banda ou com sopro ou, ou dez pessoas no palco e o, o cuidado com o som né que isso é muito importante assim eu eu tô super feliz de estar tá participando e eu acho que tem, tem vida longa aí para pela frente